Salve, salve rapaziada, sejam todos guys, muito bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez aqui com vocês, mais conteúdo muito top, mais um script muito legal para esse jogo aqui que se chama Cardellarship Tycoon, beleza? E bom rapaziada, pedido de todos vocês, eu vim trazer hoje aqui para vocês um script super, super completo para esse jogo com diversas opções, beleza? Se você é novo no canal rapaziada, já se inscreve, deixa aquele likezão e bora lá conferir o script de hoje porque ele tá super, super incrível. E bom rapaziada, como vocês podem ver, ele já tá aberto aí no meu Roblox, né, aqui no meu jogo. E olha aqui que tanto de coisa que ele tem, rapaziada, que tanto de opção super legal que ele tem. E a única opção que tá ativada, rapaziada, e tá me rendendo muito dinheiro até agora, é aí Auto Sell Cars, beleza? Que a gente vai atendendo esses bonequinhos aqui que vai chegando na nossa loja. Então sempre que chega aí um cliente novo, a gente atende ele automaticamente em qualquer lugar do mundo que a gente estiver, né, qualquer lugar aqui do mapa. E aí a gente recebe o nosso dinheiro, ó, 93, rapaziada, a hora que esse cara aqui chegar, a gente vai ganhar mais um pouco, ó, 97, então só dessa opção já tá ligado, a gente já tá ganhando dinheiro. Próxima opção muito legal que eu vou estar mostrando pra vocês aqui, rapaziada, é aí o Auto Farm, beleza? Então a gente vai estar pegando aí um carro, eu tô pegando esse aqui que é o meu melhor carro que eu tenho, vou estar dirigindo ele, e rapaziada, a hora que entrar no carro é só ativar aqui o Auto Farm e prontinho, rapaziada, a gente já vai estar ganhando aquele moneyzinho, beleza? Bem bacana aí, como vocês podem ver, daquele jeitão, já ganhando aí bastante money. Então se você tiver um carro aí que te dá bastante money, eu super recomendo pra vocês que façam isso. E bom rapaziada, deixei um tempinho aí farmando pra mostrar pra vocês e já tô com quase aí 200k na minha conta, né? Então muito, muito bom rapaziada, vou estar desativando aqui o Auto Farm pra mostrar as outras coisas aí pra vocês também. E aí a hora que a gente desativar é só esperar aí o nosso carro parar, beleza, rapaziada? Esse Auto Sting Fire, rapaziada, e esse Auto Find Easter Egg não estão funcionando, beleza? Que foi de uma atualização aí que já passou. Então essas duas opções eu recomendo que vocês nem ativem porque elas não estão funcionando. A gente tem também aqui, rapaziada, o Auto Delivery, beleza? Mas pro Auto Delivery funcionar, se não me engano, acho que a gente tem que primeiro pegar aí o Delivery. Então a gente olha aqui qual que a gente quer pegar. Eu tô pegando esse de 7k e dá um no Start. E a gente tem que o carro aqui, rapaziada, só dá um Auto Delivery e belezura, rapaziada. Já vamos chegar lá pra entregar. E é isso aí, rapaziada. Prontinho, tá entregue. Já ganhamos aí o nosso money. Agora o nosso personagem não para de subir. Que é isso aí? Deixa eu ver aqui se eu consigo fazer ele parar, né? Eu dei um reset aí e funcionou, rapaziada. Então tá prontinho aí. Um delivery já entregue, né? Muito, muito bom. Aqui em races, a gente tem algumas corridas. Como vocês podem ver, a gente também tem a Auto Season 10, beleza? Que aí, rapaziada, a Season 10 que tá acontecendo aí no momento, beleza? Que completando corridas e ganhando troféus, a gente vai desbloqueando as coisas muito, muito tops, como vocês podem ver. A gente tem também aqui, rapaziada, o Auto Upgrade Plot, mas eu recomendo que vocês ativem juntamente com esse Pop Up Disabler, ok? E depois o Auto Upgrade Plot, pra gente dar aquele upgrade, beleza? E não ficar aparecendo aí, rapaziada, várias mensagens que a gente não tem dinheiro suficiente, né? Então, muito, muito bom. Vocês podem ver que já deu aquela alavancada aí na minha loja, né? Já tem coisas novas, coisas diferentes. Então, muito, muito bom. E é o seguinte, rapaziada. Peguei o meu carro, já ativei aqui o Auto Season 10 Race. Bora ver o que, que vai estar acontecendo aí. Com certeza, rapidinho, a gente vai completar aí as nossas corridas, né, rapaziada? Bora ver aí como que vai estar funcionando esse script, né? Vamos só aguardar aí, acabar aí a partida em progresso. E, bom, rapaziada, entrei aqui com minha outra conta, beleza? Pelo celular. E agora, bora lá iniciar aqui essa corridinha pra gente ver se vai dar certo. Parece que esse cara aqui, desse carro branco, também tá de script, né? Então, bora lá ver script com script, rapaziada. E não, rapaziada, ele não tá de script, é só a gente que tá de script mesmo. E olha aqui o tanto que isso é OP, rapaziada. Muito, muito bom pra gente completar aí a nossa Season 10 aí do Cardellarship Tycoon. Então muito, muito bom rapaziada, a primeira volta aí pode ser que dê algum bugzinho, beleza? Porque tá carregando o mapa, então eu recomendo que vocês rodem aí, beleza? Duas ou três voltas para vocês poderem ficar aí em primeiro lugar, ok? Então bora lá, última volta aí, eu já vou trazer o resultado aí para vocês, rapaziada, pra gente ver o que, que a gente vai conseguir aí com essa corrida. E bom rapaziada, completamos a corrida aí e ganhamos 67 mil com essa corrida, rapaziada. Então foi muito, muito bom. Ganhamos também 57 troféus aí, né?
A gente pode fechar aqui agora e conferir aqui, rapaziada, no nosso Season 10, que a gente já conseguiu aí 57 troféus, né? Mas então, rapaziada, o script foi esse aí. Se você gostou, se inscreve aí no canal, deixa o likezão aí pra ajudar o canal. Não esquece também de deixar aquele comentário bem top, que eu vou estar lendo o comentário aí de todos vocês, beleza? Mas enfim, muito obrigado se você assistiu até aqui. Eu espero que você tenha gostado, espero ter ajudado você. Um grande abraço e falou, seus gatos!